Cara, eu decidi fazer esse vídeo aqui porque um primo meu, ele aquaplanou na estrada, sofreu um acidente, tá? Graças a Deus não morreu, tá no hospital. E eu decidi fazer esse vídeo pra reforçar esse assunto, cara. Final de ano, chovendo pra caramba aqui, ó. Pode ver que o vídeo tá todo molhado, ó, tá chovendo. Brother, vai pegar a estrada, evita correr muito, evita acelerar muito. É perigoso, cara. Pode ser fatal, pode ceifar sua vida. Vai pegar a estrada, vai mais tranquilo, vai mais devagar. Sai um pouco mais cedo, não sai com pressa, porque essa pressa ou essa velocidade a mais que você coloca em dia de chuva pode custar sua vida. Se você quer mais dicas sobre assuntos relacionados a carro, se inscreve no canal para estar acompanhando os próximos vídeos. Isso vai fortalecer nós demais. Tamo junto e até a próxima.